Okay, einen Moment. Nein, das soll ich. É um bocado desconfortável, mas foda. É tudo arranjadinho, meu. Fixe. É, para ir dar para lá abaixo, né? Até que enfim fizeram alguma coisa aqui, poças. É a imensidão desta merda, né? Thank you.
é fixe, meu. São tão importantes, cara. Agora já não, exatamente. Antigamente já vistava. Era impressionante, meu. Malta a andar. Caralho. Very beautiful, eh? Né? Very nice view. Very nice. Vê dois gajos bonitos, pá. Thank you.
estamos a andar há 3 horas, pá, não é brincadeira. Hã? Ah?